Oi, gente, vamos fazer mais um vídeo para vocês aqui no canal da Integral Médica. Óbvio que é um rapaz com a metade da minha idade, mas não tem a metade da quantidade de conquistas que eu tive na minha vida. Como nós temos uma história muito próxima em termos de ele viu alguma coisa minha que ajudou na carreira dele, nós vamos fazer hoje um treinamento de costas que não é direcionado só para Men's Physique, mas tem alguns truques que normalmente você pode usar se você estiver entrando para esse mundo da competição, que o Men's Physique tem uma característica básica de triangulamento. Como ele fez isso com exatidão na carreira dele, os títulos vieram de monte. Vitor, conta para nós. Inclusive, um dos meus primeiros treinos de dorsal, antes, como eu não tinha treinador e tudo mais, eu sempre pesquisava muito. Eu vi um vídeo do senhor com sua ex-esposa. Sim. E ela ensinando a fazer um pullover. Um pudal, desculpa. Sim, um pudal, sim. Que era minha filha também. Mais aberto, assim. Eu comecei a fazer aquilo desde então. Eu disse, poxa, vou. Pô, faz o quê? Uns 5 anos, 6? Sim. E tipo, acho que a primeira treinador sal, olhando seus vídeos, com a Lara, né? O nome dela. Lara. E aí, hoje tá aqui com o senhor é, sem dúvida, uma sensação inexplicável, velho. Nós viemos exatamente isso. Nessa semana, nós estamos fazendo tudo de conteúdo para Integral Médica, porque significa carreiras com diferentes âmbitos, com diferentes objetivos, carreiras mais longas como a minha, carreira mais curta, mas também cheia de conquista, e nós passamos o nosso melhor para vocês. Porque dentro da musculação nós podemos ajudar muito outras pessoas que às vezes não estão pensando na competição. Mas se você estiver, você pode fazer o que nós vamos fazer. Vou passar um treino de costas pro Vitor, que é uns detalhes para não hipertrofiar o oblíquo, etc, etc. Isto é um conteúdo que você pode agregar para o seu treino, mesmo se não for competir. Vai valer a pena, tá bom? Sejam bem-vindos ao nosso canal, não se esqueça, se inscrevam se você achar relevante, como eu falo no meu canal, para você fazer alguma coisa que será boa para você. Nós fazemos o nosso melhor e passamos toda hora alguma coisa. Fechado? Vamos lá. Vou deixar ele explicar para vocês a quantidade de títulos que um cara tão novo, tão promissor, né, 26 anos, eu tenho uma noção básica do que significa você ser vitorioso e ao mesmo tempo perdedor. Não é perdedor. A tentativa de você vencer, você faz alguma cagada, você erra o final de semana, a última dia, você erra a bomba de sódio, não importa. E tem alguns caras que não erram. Por quê? Às vezes acerta, tem uma pessoa muito boa do lado, ou o próprio feeling dele. Então eu já tive 8º, 7º, 6º e tudo quanto é classificação de todos os campeonatos. Às vezes um campeonato muito importante, eu ia lá, pegava vice-campeão. Campeonato menorzinho, me dava mal, fazia uma preparação errada, não importa. Chegava no campeonato, pegava em 8º, 7º. Isso é muito complicado. Por quê? Porque a carreira vai contando de um jeito que o seu andamento vai indo. Épocas ruins, cabeça. Atleta é mais cabeça do que físico. Então tem muito de estar estruturado na hora, não ter tantas lesões ou conseguir fazer um treinamento que não lesa tanto. Tem muitos atletas suicidas. Não é suicida. Todo mundo tenta melhorar e às vezes passa um pouco do ponto. Faz algumas coisas que não é para ele ou força além da conta e traz um malefício melhor, maior do que o benefício. Então você imagina campeão do Mr. Olympia Amador, campeão do Arnold Classic Brasil, 10 vezes campeão overall. O problema de ser overall é que é muito difícil você ter um Mr. Olympia, entre aspas, que, como se fosse um Mr. Olympia profissional. O cara de 88 quilos compete com o cara de 120. Isso é o melhor físico, melhor frame, melhor tudo. Então, para ser 10 vezes campeão de um estado, já é o suficiente de título. Mas ele é ainda 10 vezes overall. Então, o currículo é impecável. Conta para nós, então. Conta aí. Ah, então, galera, são um total 42 títulos, né, em 5 anos de carreira. 42 títulos em 5 anos, cara. Eu tenho 104 em 35 anos. Quem sabe eu posso ser um futuro sardinha, né? Não, mas eu tenho mais, tenho muito mais, o andamento ainda muito mais rápido que o meu. Como o Sardinha citou, alguns títulos muito importantes, como também 2 vezes campeão brasileiro, vice-campeão sul-americano, entre outros vices que eu fui em Olympias, né, Colômbia, Las Vegas. E agora estamos aí buscando mais, futuramente um Procard na NPC. Né? Você teve o Procard e agora mudou, voltou para o Amador. Eu falo muito isso, né? O que é importante? Você ser profissional é importante? Dependendo do andamento da sua vida, porque é tudo mais caro, as responsabilidades aumentam e tudo mais. Então, às vezes, é bom você dar uma recuada, você ser profissional e voltar um pouco para trás, para voltar a ser um amador, entre aspas, mas um amador de sucesso. Isso. Ou construir uma nova carreira em nova federação. Óbvio que se eu for falar sobre isso,
Eu vou falar com muita experiência, porque eu sou profissional em três federações e sou amador em 7. Então eu sei o que é uma entidade vadia e uma entidade boa. E também se é a entidade que é muito esforçada, mas não consegue dar a carreira que você precisa. Então agora que você está na FBB Pro League, eu conheço, sei exatamente o que é ser maltratado e ser bem tratado. Na Pro League você deve saber melhor que ninguém disso. O tratamento é diferente, a sua carreira, o andamento é diferente. Então eu tenho certeza que valeu a pena você voltar para o amador para construir outra história. Né? Sim. E independente, né, de eu ter abdicado de um título de pro, que na verdade é só um título, eu não me torno menos profissional do que agora eu sou amador. Não, pelo contrário. É tudo igual. É tudo igual, preparação é a mesma coisa, como eu sempre falo. Independente se eu fosse competir na Polônia ou se eu fosse competir no interior do Pernambuco ou Rio Grande do Norte, a preparação era sempre a mesma. Sim. Então, não é porque agora eu voltei a ser amador que eu vou regredir. Muito pelo contrário, eu tô evoluindo cada dia mais, eu tô muito animado pra próxima competição que Deus queria que a pandemia passe logo pra gente. É, o Ferguson, ele é profissional. E ele não é profissional? Faz a mesma coisa. Muitas vezes faz até mais. E muitas vezes o profissional tem uma facilidade porque ele já chegou na parte da mídia, já tem um bom estrutura, uma empresa estruturada e tudo mais. Agora, na Integral Médica, você tem a faca e o queijo na mão. Como você é um diamante que já está lapidado, já foi lapidado pela própria preparação que você faz, agora é só subir, velho. Não tem segredo. Agora é só progredir. Continuar com a ideia de que você só faz isso na sua vida, né? Ser apaixonado, é louco. Então tem que ser isso. E é isso. Nós vamos passar um treino para vocês agora, começando com parte alta das costas. Fechado? Vamos lá. Vamos começar com o pull-down. Por que nós vamos começar com o pull-down? Tem muita estrutura do ombro que precisa de um aquecimento de um cotovelo estendido, não só de flexão de cotovelo. Então quando você mexe com a coxa escapular, principalmente no início aqui em Curitiba, muito frio, é gostoso você usar a articulação do ombro com esse movimento para começar as costas. É óbvio que é uma cópia do pullover, que se faz com dumbbell, com barra, não importa, ou na máquina, como o próprio Dorian fala sempre, que o pullover é um exercício basicamente um exercício básico para o treino de costas dele. Então nós começamos com o pull down, só que eu acredito no aquecimento com dor. Não gosto muito do aquecimento de muitas repetições nem de velocidade. Acho que não aquece o suficiente, até porque o controle neuromuscular vai depender de você colocar uma sobrecarga ou trazer um mecanismo de esforço do que você fazer diversas repetições com velocidade. Eu não acredito nisso. Muitos preparadores ou muitas pessoas fazem isso, mas é o meu jeito, né? Então aqui eu estou passando o que eu acho, tá bom? O que eu sinto. Então nós vamos fazer o seguinte, o Vitor vai começar com o pull down, primeiro fazendo a biomecânica de uma forma certa, para que quando ele colocar a carga, ele siga o padrão. Analisei e coloquei o movimento em pouca carga. Quando eu subir a carga, eu vou tentar manter isso. Fechado? Vamos lá. Sem punho cerrado, no pull down, faz uma flexão de punho e faz uma rotação medial de úmero, principalmente do cotovelo. O cotovelo roda para dentro. Quando você roda para dentro, você isola um pouco menos o tríceps. Se você fizer cotovelo para baixo, é uma cópia de um final de movimento de tríceps, extensão. Então o que você faz? Você roda os úmeros, ou seja, roda o cotovelo para roda medial e flexão de cotovelo. Para na extensão máxima, mas tenso, sem soltar a cintura escapular. Para antes. Anteversão pélvica, extensão de coluna, não, sim, certo. Ombro alto, não abaixo o ombro, ombro alto, fechado? Vem mais pra trás, vem mais pra trás, extensão, levantei, aí, aqui, traz em ar, arma, solta o ar, entra, prende o ar, para, lá em cima, para, e sai do nada. Encaixa. Deixa. Não deixa estender. Só um pouco do ponto. Vem. Faz um segundinho. Um segundo, ó. Para. Tirando a força. Solta o ar. Enche com a mão. Apneia. Solta o ar. Vem. Apneia. Solta o ar. Elevação escapular. Levanta o ombro e roda o punho. Quando ficar na extensão, para. Um segundo. Tira de um ponto que eu costumo falar de ponto zero, mas é em outro sistema, não é esse. Isso aqui é só uma parada isométrica de um segundo. Parou? Traz, solta o ar. Enche com a mão. Apneia. Não relaxa o movimento. Tensão contínua, é um zero infinito. Ó. Ele não tem movimento bambo, mesmo no aquecimento. E ele já vai até falência para quê? Para sentir dor. E aí você aquece, junta os ligamentos e o músculo com tensão contínua. Para lá, para lá, para lá, parou? Tá leve, então faz a parada isométrica. Vem. Parou.
Roda medial, punho. Não esquece disso. E vem. Fecha, segura. Traz. Se errar de novo. É isso aí. De novo. Ainda não deu falha. Aquecimento com falha. Vai na falha. Ó, vem. De novo. Nós vamos fazer uma super sériezinha, que é um puxador perpendicular, só para mudar a angulação de ativação do serrado anterior. Quando você inclina para frente e fica com uma extensão do punho, ou extensão do punho, extensão do cotovelo, o serrado anterior se contrai mais. E nós estamos dando uma ênfase aqui. O pull down, o serrado anterior tem uma contração nele absurda. Ele envelopa a dorsal. Ele faz com que a dorsal sinta, fica mais proprioceptiva. O movimento vem encaixado e solta o ar embaixo. O diafragma sempre funciona junto. E o serrátil anterior está ali. Então nós vamos fazer a mesma coisa. É um pull down, só que com flexão do cotovelo. Fica inclinado, em perpendicular. E o pegador sempre na mesma direção do peitoral. Nada de ombro, nada de abdômen. Sempre na altura do peitoral. Que isso estimula lá em cima. Redondo maior, redondo menor, ínfimo espinhoso, ponta de dorsal, deltóide posterior, trapézio. Fechar? Vai. A onda, volta, extensão. Só que quando você fizer peito, você roda para trás. Todo puxador, toda remada, cintura escapular primeiro do que a flexão do cotovelo. Cintura escapular, cotovelo. O pegador nem precisa chegar. Se o pegador ficar quatro dedos ou um palmo, dá na mesma. O que vai fazer a puxada é o tríceps, não o bíceps. A sensação sua é essa. Ah, eu não vou usar o bíceps. Você vai usar. Mas o tríceps é que vai comandar. Então você roda o punho e o cotovelo e a cabeça vem para trás. E alonga. Chega no alongamento, faz um segundinho, tenso e traz. Você vai sentir a parte alta das costas. Esse é um movimento bom, não é para a largura das costas, não existe isso, mas para fazer feixe de músculo com o pull down. Pull down e você faz uma flexão desta, ó. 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 Não precisa puxar teu peito. Para antes. Cotovelo espreme as costas, parou. Ó. Para o alongamento, um segundo, traz. Tensão contínua. Olha o cabo. Quando o cabo fica bambo, você está dando uma explosão. Dependendo do movimento, não pode. Não é que não. Você pode fazer qualquer coisa. O problema é que quando você sente que o cabo está muito bambo, a explosão está sendo exagerada. Você está perdendo o controle. Sentiu? De novo, a primeira série já é o suficiente para trazer ácido lático, lactato, sangue para o músculo. Você já sentiu? Uma série. Nesse frio de Curitiba, vou até tirar aqui. Anca aí já mostra o fisicão. Esse negócio de feixe de músculo, talvez seja um dos vídeos mais importantes que eu vou fazer nesses últimos tempos. Esse é o primeiro daqui no canal da Integral Médica. Feixe de músculo, às vezes, é muito importante. Às vezes, não. Muitas vezes é importante para você saber o ponto em que você vai chegar no limite daquele número de repetições e tudo mais. Porque você está próximo. Você faz uma remada curvada. Vou dar uma exemplificação. Remada curvada com a barra. Tá? Ou pegada inversa, pegada supinada. Quando você faz esse movimento, é óbvio que você esmaga as costas com o cotovelo fechado. Supinou, o cotovelo vem para dentro. Pronou, o cotovelo vai para fora. Você fazendo isso, não tem como negar que isso é um estímulo maior para a parte baixa das costas. É dorsal, próximo da lombar e fascia torácico-lombar. Se você fizer um puxador como esse, você está puxando, a pegada já está puxando com a cintura escapular alta. Então é parte alta das costas. Se você põe um somado com o outro, você vai sentir, lógico que vai. Mas eu tenho certeza que ele aqueceu melhor fazendo essa sequência de músculos próximos, de ângulos próximos. Ponta de dorsal com o serrátil anterior mais estimulado. Então ficou muito próximo o ângulo. Isso traz um calor muscular localizado melhor. É um toque. Isso. Vai assim, todas elas. Cintura escapular, cotovelo. Sempre cintura escapular, cotovelo. Cintura escapular, cotovelo. Punho cerrado. Cintura escapular. Vamos fazer uma coisa com o Vitor agora que eu estava falando para ele. Nós fizemos uma sequência, duas sequências na verdade, de uma super série composta. Como o Men's Physique, ele precisa de largura, de triangulamento, quando você posa no palco, você sente o tríceps encostado na grande dorsal. Então eu não tinha falado pra ele sentir, mas parece que agora ele tá sentindo. Conta aí, como é que sim, tá falando? Tá. Mano, eu tô aqui parecendo que voar, né? A sensação é que ele não fecha o braço. Exato. Porque tá trabalhando feixe de músculo, exatamente onde ele mais precisa. Sem ter hipertrofia grande do oblíquo, por exemplo. Ele não pode fazer, não é bom pra ele fazer remadas curvadas com grande quantidade de carga. Não é assim.
É um trabalho mais específico para a parte média das costas, para preencher ali. Mas ele tem uma largura ótima, então vou fazer um pose para você. Faz uma sequência para todo mundo ver. Costa só? De frente, vai dar um giro completo. Perceba um triangulamento, cintura fina, cintura escapular larga. Tá pesado. O feeling pro bodybuilding é a melhor coisa do mundo. Por isso, por isso que eu queria que ele fosse no meio da série. Mas vamos fazer mais uma série. Vamos. Aqui é muito conhecida, o nome dela é Roro. Tira essa porra aqui. Roro não é pra parte de baixo das costas. Toda vez que você senta com o quadril pra frente, sobe a cintura escapular. A remada fica pra cima e não pra baixo. Então um pegador mais alto e puxando pra baixo é parte baixa. Pegador baixo, puxando para cima, é a parte alta das costas. Você usa mais os trapézios e romboides do que a grande dorsal. Talvez seja coisa que foi feita para a máquina, tá tudo certo, mas tem uma adaptação que você pode fazer. Então eu vou pedir para o primeiro, o Victor vai fazer do jeito dele. Percebam que a remada está sendo com a cintura escapular alta. Ó. Ponto de trapézio. Sempre o trapézio vai comandar o movimento por causa do romboide. Está embaixo do trapézio. Então ele está subindo, ó. Vai trabalhar a grande dorsal? Sim, mas mais parte alta. Então. Fique em pé. Quero que você fique assim, meu velho. Certo. Joelho estendido, joelho estendido. Baixo. Pra baixo. Pega bem baixo. Percebam que agora, como ele trouxe o quadril pra trás, ó, desse jeito. Vai, rema. Agora, e o cotovelo ali pra cá. Cintura escapular, baixa. Menos, menos, menos. Alonga. Para aqui. Agora o cotovelo abaixou. Quando abaixa o cotovelo, é automaticamente você transferir o trapézio para a grande dorsal. Não vai isolar, mas vai isolar um pouquinho mais. Ó, truquezinho. Você vai sentindo ou não está sentindo? Pronto. O que interessa é sentir. Ah, mas a biomecânica está sentindo? Então tá. Não enverga muito. Fica menos e volta. Cintura escapular. Conta. Sentiu o trapézio ou sentiu o grande dorsal? Sentiu o grande dorsal. Pegou. É, a questão da pegada, você tá aqui, é muito diferente de você puxar de baixo. Aqui eu tô mais paralelo com de onde tá vindo o peso. Né? Então, a radiação do grampo, a linha de compasso do movimento é mais uniforme para grande dorsal. Você faz como se fosse um esqui. Toda a parte de baixo das costas, que é onde ele falou que diversos títulos vice dele, foi uma diferença para o campeão de parte de baixo das costas. O problema é o men's physique, normalmente, fica pensando que tem que treinar com intuito de powerlifter, de fazer terras pesadíssimas e tudo mais. Eu não concordo. Óbvio que todo mundo pode fazer o que quiser. Eu não concordo, treino de hoje é meu, eu faço o que eu quero. Foda-se. Específico para ponta de dorsal, as mudanças que nós queremos colocar no treino dele. No caso de uma alavanca, no caso de dois puxadores e no caso do feixe de músculo. Começar com um ponto próximo do outro. Isso trouxe um feeling para ele que possivelmente vai reforçar a estrutura dele, para o men's physique, que é o triangulamento. Você está sentindo, Vitão? Sim. Estou aqui. Como já vinha do pull-down, que foi surpreendente, já deu aquele up de ver. Aqui só fez completar a parte mais baixa. Né? Exatamente. Toda vez que pensar em parte baixa das costas, não precisa obrigatoriamente usar aquela quantidade grande de movimentos de remada curvada. Eu uso muito remadas com a pegada inversa, unilateral, com dumbbell ou com barra e tudo mais. No caso do men's physique, pode ser complementado o treino dele com a parte mais baixa das costas com cabo. Começar a fazer uma remada ali, mas tem que fazer sempre pensando. O que eu não hipertrofio os oblíquos? Remada unilateral com dumbbell, muito oblíquo, bastante oblíquo.
A maior parte dos caras se fazem muito pesado, vai sentir uma diferença de oblíquo com o passar dos anos. Eu senti isso e muitos atletas falam isso. O Dorian fala isso. Então, não dá para discutir com o Dorian. O que eu quero falar para vocês é que essa mudança anatômica desses três movimentos pode reforçar o seu treino para Men's Physique, para a categoria Men's Physique. E a linha de pensamento assim para o escapular pode ser que seja de grande valia para você. Óbvio que todo mundo vai querer se espelhar no campeão da categoria, que é o cara, o que vai, você, é aquele negócio, você se baseia nele para poder fazer a mudança. E é o que nós queremos aqui, mudar só uma estrutura do seu treino com alguma informação para que você faça o melhor todo santo dia. Fechado? Sejam bem-vindos mais uma vez no canal da Integral Médico. Vitão, conta pra nós. Vai fechar aqui. Tá. Conta pra nós. Próximo plano agora? Ah, então. Infelizmente o seu campeonato foi adiado, né? Mas logo, quando tiver uma competição, tamo aí. Se tiver confirmado, muito provável mesmo que eu conte, né? No Rio. Ou em São Paulo. E estamos trabalhando agora, animado com esse novo suporte aqui do time. Sem dúvida, eu vou dar o meu melhor. 110%, com certeza. Você já estava dando 100% e tudo mais. Hoje em dia, sem dúvida, vai ser. Nós temos certeza disso. Eu também vou dar. Eu vou dar com 50. Eu não vou dar nada. Não vou dar nada. Eu vou me empenhar com 50. Ele com 25, metade. Sejam bem-vindos para o canal da Integromédica, tudo de melhor. Espero que o nosso conteúdo seja o suficiente de bom para você se inscrever, para você colocar lá o seu likezinho ou você colocar o seu comentário do que você quer ver aqui no nosso canal. Fechado? Valeu, Vitão. Galera, um abraço. Tamo junto.